Pessoal, preciso do ataque mais à frente, galera. Enigma, você tá full? Você tá full, Enigma? Eu vou voar aqui nessa merda. Eu vou voar, casta aí. Vai logo, vai logo, vai logo. Casta, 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 casta. Bora, bora, bora. Aqui, uma avança. Vambora, o ataque avança. Na moral, mano. Não parou, velho. Vai, vai com ela, vai com ela. Toma frente, Jess. Toma frente, Jess. Avança lá na frente. Eu vou voando então, mano. Vai castando aí. Mano, tem CT9 entrando já, velho. Motepinho. Bora, bora, todo mundo, velho. Chega aqui na base, velho. Quero todo mundo na base agora. Abre voo aí, bora, galera. Ele vai perder a CT, velho.